embora lá, galera. Então aqui antes era o caminho que vinha pra pedreira, saía aqui, ó. É isso mesmo. Desviou e saiu pelo mesmo caminho. Então eu vim por aqui, e vamos voltar por aqui. Então hoje foi uma ótima caminhada. É, lugar, olha lá, tudo isso aqui eu subi, ó. Eu gravei, eu subi isso aqui. Aí a turma do pedal. Esse banheirinho aí salvou minha pele.
Vitor? Que hora que eu passei caminhando, eu só escutei os latidos. Eu nem olhei pra trás. Parecia de ser um cachorro bem pequeno, um latidão bem forte. Bem forte mesmo. Meu Jesus amado. Agora só fui ver o passo. Fui embora. O latidão é sido um cachorro maior, né? Olhei assim de rabo de zóio, mas não deu pra ver não. Eu sei que o pequenininho veio em cima, mas não, não veio latindo, né? Como eu sempre falo, os cachorros, a gente tem que ignorar eles. Ignorou, eu desisto. Tanto é que na volta eu passei aí, eles nem ligaram pra mim. Tipo, ah, esse cara ignorou a gente. Vem aqui, ó. Aqui na estradinha Souza Pedreiro. Olha o Zaildinho. Oi, tudo bem? E aí? Beleza, galera? Se inscreve no canal do Caminheiro na Caminhada aí, beleza? Falou.
aqui à esquerda entra pra usina Macaco Branco, mas tá fechado. Aqui a Fazenda Roseira. Vocês conferem o vídeo aí. Eu passei aqui caminhando. Comendo minduizinho, então eu vim caminhando até essa subida aqui, ó. Vim até aqui. Aqui deu 5 km, aí no... Deu 5 km aqui. É, ó. Aí eu voltei pra trás um pouquinho. Mas quando eu cheguei lá no carro lá, deu 9.700. Deu 10. 300 metros para mim. Tá velho. Olha que lugar bonito, né? É trajeto de caminhada, é trajeto de pedal, né? Como fala, cicloturismo. Vai ficar por aqui quando tiver a usina, né? A usina não, quando for feito essa barragem aí, essa represa, vamos acelerar, senão não sobe. Ser uma obra, está sendo, né, uma enorme obra, uma obra gigantesca. Tem seus prós e contras. Vamos continuar aqui gravando a retorno.
passei um pouquinho por uns barrinhos, né? Assim, uns barrinhos. Barro, foi barro. Saber como corta o pedágio para ter quando vai para pedreira, quando vai ali para Amparo, o circuito das águas. Para Jaguariúna, aí para Jaguariúna tem que voltar, né? Esse caminho eu tô mostrando desde lá da, de Pedreira. Chegar lá em Souzas.
caminheiro na caminhada, hein? Entendeu? Se inscreve no canal Caminheiro na Caminhada. Já a gente chega nas três pontes. Aqui é um condomínio de chácaras. Eu já vim já nesse condomínio. Condomínio de chácaras. Aqui na frente, aqui, ó, os três pontos. Uma, duas, três. Os três pontos. E vamos seguir. Nessas caminhadas, né, que eu faço, sempre estou encontrando com eles. Entendeu? É aquele negócio. Então, aonde eu estou indo, sempre eu vou ter a companhia da turma do pedal. A galera do pedal. Sempre vai passar. Olha que estrada bonitinha. É a estrada Campinas Pedreira. Aqui eu tô sentindo Campinas. Será que tem verde aqui? Olha que lugar bonito. Não é? Muito bonito mesmo. Brother. Aqui um condomínio, né? Aí eu já não sei dizer se é de casa, se é de chácara.
O outro lá atrás é de chácara. Eu acredito que isso aí seja condomínio de casas fechadas. Condomínio fechado de casas. Limpar um pouquinho o barro. Caiu no retrovisor. Retrovisor não. O para-brisa. Vim fazer a caminhada aqui, entendeu? Andar aqui, ó, 10 km, pode voltar, vir mais 10, 20. Então tem muitos lugares aqui ainda pra mim vir. Eu já caminhei agora com esse de hoje, que foi em Pedreira. Eu caminhei nessa região aqui, é o sétimo trajeto que eu faço. Sétimo trajeto. Era para fazer um, acabei fazendo o outro. Mas valeu a pena, lógico que valeu a pena. Chega em Souzas. Do jeito tá um ventinho, tá um vento aí fora, tipo aquele vento de chuva. Vento de chuva. Pela previsão que eu olhei lá, estava falando que ia chover após as 11 horas. Até agora tá acertando, porque falou que tá nublado e após as 11 horas ia começar a chuva. Então agora a gente chegou no asfalto.
desanima não. Aqui, ó, é a Avenida Mackenzie. Ah, Avenida Mackenzie. Lá do Shopping Campinas. Shopping Iguatemi. Ela vai sair. E aqui a gente tá indo pro São Conrado. Eu quero só pra... Eu poderia ir por ela e passar por baixo da ponte na Dom Pedro e subir. Mas eu quero mostrar a estradinha aqui. Então a gente vai por aqui. Aqui a estradinha. Mas você poderia entrar lá naquele balãozinho, na rotatória, seguir aquela avenida subindo. Que vai sair lá na Dom Pedro. Vai sair lá, ela, se eu não me engano, acho que ela vai lá no shopping. Acho que é isso, shopping do Atemi, parece. É isso, uma coisa assim. Mas aqui a gente tá indo pra passar no condomínio São Conrado. Vou aproveitar pra mostrar a beleza do lugar. Tá vendo? Isso aqui é tudo lugar que eu... E se eu deixando o carro lá no Parque Linear Souzas, eu posso vir pra cá pra fazer a caminhada aqui, ó. É, pelo jeito não é um lugar muito movimentado, né, de carro. Mas a pista também não... é ruimzinha também pra quem tá caminhando, entendeu? Porque ela não tem muito espaço no acostamento. Ela não tem acostamento. Aí. Estradinha Campinas Pedreira, Souzas Pedreira. Bonita é, né? Olha. Aqui à direita, o condomínio São Conrado. E aqui a gente seguindo, a gente vai sair lá no posto Mingato. É, vamos para 20 minutos lá de Pedreira. Não, né? Eu parei de gravar e comecei de novo. Eu ia falar que ele deu 20 minutos de lá não sair de Pedreira aqui, mas não, porque eu fiz uma gravação e depois coloquei para fazer outra. Mas vai dar uma coisa ali de meia hora, 35 minutos. A gente está chegando em Souzas, né?
Então é isso aí, galera. Chegando aqui no... já no distrito de Souzas. Olha lá. O posto. O posto... Mingato. Acho que é isso o nome do posto. Eu vou subir aqui. Para as direita. Aqui às esquerdas a gente entra pelo parque linear e tem um lugar muito gostoso para caminhar ali. À direita não, à esquerda. Um lugar muito gostoso mesmo para caminhar. Então é isso aí. Então, valeu vocês que me acompanharam. E é o trajeto de Pedreira a Campinas, ou vice-versa. Nesse caso, eu mostrei vindo de Pedreira, onde eu fui fazer caminhada. Beleza? Se gostou, dá um like e se inscreva no meu canal. E vamos que vamos. Olha o tempão como é que tá.